estamos aqui com o simpático senhor Fernando Ferreira, que é proprietário aqui do Bar dos Cornos. Tudo bem com o senhor? Olá, tudo bem? Graças a Deus. O senhor me desculpe, não dá para começar essa entrevista sem fazer uma pergunta na lata. O senhor foi corno? Foi não, eu sou corno, que não existe ex-corno. Ah, sou corno há 43 anos. Uma vez corno, sempre corno. Uma vez corno, corno a vida inteira. Não tem negócio. Mas, senhor Fernando, como é que o senhor descobriu essa desilusão aí amorosa, vamos dizer assim? Não sei se foi desilusão ou se foi sorte, viu? Me explica. Porque eu era noivo com uma moça, uma mineira, e há 43 anos atrás, e 8 dias antes do casamento, eu fiquei sabendo que ela estava me traindo. Aí eu corri atrás e peguei. Realmente ela estava me traindo e não era só com um, não, era com vários. Com vários? É, para não perder o embalo, né? Há uma semana do casamento? Uma semana antes do casamento. Agora me diga uma coisa, como é que o senhor resolveu esse trauma? Ah, resolvi na boa. Ela foi para um lado, eu fui para o outro e pronto. E eu também, eu fiz a minha festa, né? Eu comecei a pôr chifre nos outros. Ô, senhor Fernando, me diga, tem um ditado que fala assim, quem não é corno, um dia será. Isso procede? Exato. O corno é igual a carro a álcool, um dia terás um. Não brinca. É certo. E depois tem uma coisa, ser corno é legal, porque só dói no início, é igual ao dente do siso. Acabou de nascer, passou um tempinho e já era. O senhor tá bem acostumado, então? Eu? Oxe, nem ligo mais. Mas depois da desilusão, o senhor naturalmente se casou? Casei, sou casado há 40 anos, com a mesma mulher até hoje, graças a Deus, mãe dos meus filhos, bem casado, viu? Agora aqui, em relação ao bar do senhor, o Bar dos Cornos, são 21 anos de atividades, correto? 21 anos de trabalho, viu? Na frequência, para frequentar o bar, tem de ser corno? Não necessariamente. O bar aqui é bem frequentado, é um bar familiar, vem crianças, vem famílias inteiras, pessoas de idade. Eu tenho clientes aqui que se conheceram aqui, namoraram, casaram, hoje vêm aqui com os filhos. Tem algum corno assim inesquecível, eu diria, que já passou por aqui numa fossa danada? Tem algum caso assim, diria que bizarro, pitoresco? Tem vários, mas eu tenho um que é interessante, um rapaz que veio de Araras. Ele veio aqui chorar as mágoas, veio praticamente com o dinheiro da passagem e ele veio especialmente para depositar as alianças comigo, as alianças de casamento dele. E foi-se embora chorando, eu dei os vários conselhos para ele, que se vem para corno não tem que dar conselho, né? E quando foi uns 2 anos depois, ele voltou pedindo as alianças de volta, que tinha arrumado uma outra mulher e estava todo feliz da vida. E eu devolvi as alianças para ele numa boa. Agora, quando o cliente entra aí, ele tem alguma recepção especial? Tem sim, nós tocamos aqui o detetor de corno. No berro do boi, tem um sino que a gente coloca aí, que agora não está colocado porque esta casa é nova, né? Então não está funcionando ainda o sino, mas tem o detetor de corno que você daqui a pouco você vai ver. E a frequência, homens e mulheres? É igual, é muito homem e muita mulher. Agora, em termos de chifre, mais homem ou mais mulher que vem aí, os chifrudos? É mais homem. Mais homem, homem leva mais chifre. Tem algum período do ano que cresce a frequência aqui no Bar dos Cornos? É mais no final do ano, né? Se bem que a minha frequência é bem grande, mas no final do ano aumenta bem. Essa clientela está aumentando? Sempre. Porque o corno é uma raça que nunca fica em extinção. Por sinal, aumenta cada dia. Cada dia aumenta mais, dá uma reprodução danada. Sorte do senhor. Claro. Agora sim, quais são os elementos, as peças que o senhor tem? O senhor tem o carro, o senhor tem a camiseta, o que mais? O senhor tem o chapéu? Ah, nós aqui vendemos o souvenir, que vendemos o chapéu, camiseta, carteirinha de corno, que eu vou mostrar para vocês lá dentro. Temos a carteira, temos o diploma de corno, que por sinal agora acabou, mandei fazer mais, mas temos a carteirinha de corno que eu lhe mostro. Mas que mérito o corno tem para receber um diploma? É ser corno, é levar chifre, galha, nem fala lá no Nordeste, as galhas, é ser corno. E eu tenho aqui umas visitas que me fazem de vez em quando do Falcão, Reginaldo Rossi, já vieram aqui várias vezes. O bar também já é famoso, né? Famoso, eu estou com 61, com esta de hoje, 62 reportagens de TV. O senhor tem 67 anos. 67 anos. O senhor é um corno famoso, você considera assim? Ah, considero, sim. Onde eu passo, todo mundo me conhece. Porque é assim, quer ver uma coisa? Se você morar numa rua que tem 5 quilômetros,
Ninguém sabe quem você é. Amanhã tu leva um chifre, todo mundo já sabe quem você é. Você fica logo conhecido, famoso. E a vizinhança aqui não reclama não de ter um bar de chifrudos? Não. Eles reclamariam sim se fizesse barulho e tal, essas coisas na rua. Mas bar de chifrudos não. Até sou bem visto, sou bem quisto aqui na redondeza, graças a Deus. O senhor já deu alguma de psicólogo? Eu já fiz um programa de televisão junto com uma psicóloga, e um rapaz que escreveu um livro sobre traição num canal de televisão aí em Santo André, não me lembro do nome do canal. Mas eu fiz uma reportagem lá junto com uma psicóloga. O teu corno vem aí, bebe, fica chorando. Como é que o senhor trata a força dessa pessoa, a decepção amorosa dessa pessoa? É assim, ó, quando o pessoal chega e fica numa boa, a gente conversa numa boa com ele também. Quando o pessoal vem e faz questão de conversar comigo para contar as mágoas, eu acho que a gente tem que dar, sei lá, um apoio pro cara, né? Tem que dar um apoio, não tirar sarro com ele nem coisa nenhuma. É dar um apoio legal para o cara não ficar muito constrangido, né? Agora, o senhor tem um site já montado? O meu site já faz bastante tempo. Qual é o endereço? É www.bardoscornos.com.br. E aqui nós estamos na rua? Aqui nós estamos na General MacArthur, 865, Jaguaré. Telefone? 3766-2969. Cornomóvel completamente equipado, mas me diga uma coisa, ele tem teto solar? Não tem não, não tem. Por causa do chifre? Tem que recolher o chifre, é chifre móvel. Recolhe e tira a hora que quer, põe a hora que quer. Antes de entrar, o senhor Fernando vai ler algumas filosofias dos cornos. Por favor, senhor Fernando. Olha, nós temos uma aqui que é: marido e mulher feia detesta feriado. Temos a outra: mulheres são como moedas, ou são caras ou são coroas. Ah, o corno geladeira. Leva chifre, mas não esquenta. Vamos procurar mais aqui. O famoso: por onde passa é reconhecido. Aquela história que eu lhe falei. E essa na porta? Essa na porta é: o que os olhos do corno não vê, o coração não sente. Ah, e essa aqui, na porta traseira? Ah, essa aí é boa. Você já leu? Corno é assim mesmo, tudo que vê, lê. Eu confesso que li, mas uma boa, hein? Para ser corno tem que ser homem. Você é homem ou não é? Vou procurar mais. Corria, você está sendo chifrado. As mulheres perdidas são as mais procuradas. Mais uma, vamos lá, seu Fernando. Que filosofia. Tem uma aqui no vidro traseiro. Aqui do lado do nosso boi. Tá. Onde é que está? Ah, isso é a nossa frase. A nossa frase nós temos nos nossos cartões, no nosso site. É: corno vai, corno vem. Quem fica é corno, quem vai também. Ela não me respeitou. E tome gaia. Foi embora e quer voltar. E tome gaia. Mas eu não vou aceitar. E tome gaia. Nessa casa seu retorno. Não quero viver outra vez uma vida de corno. Ela não me respeitou. E tome gaia. Foi embora e quer voltar. E tome gaia. Mas eu não vou. Nossa, ele é confortável, corno móvel, hein? Sai da frente, corno! Sai do lado, corno! São quantos toques o senhor tem de corno? 12 toques. Corno vai, corno vem. Quem fica é corno, quem vai também. Não aguenta nada, rapaz. Bom, agora nós vamos conhecer o catálogo de camisetas aqui do Bar dos Cornos, do senhor Fernando. As melhores coisas da vida: cerveja gelada, boina invernada, mulher pelada. Chifre não existe, isso é coisa que puseram na sua cabeça. O que os olhos do corno não vê, o coração não sente. Não abro mão da minha mulher e nem da sua. Bar dos Cornos informa: duro não é carregar o chifre, mas sim sustentar a vaca. Seu Fernando, no total são quantas camisetas? São umas 25 frases, mais ou menos. E além delas, vamos lembrar outros itens que tem aqui. Tem o chapéu de corno. Nós
O rapaz tá usando ali o chapéu de corno. Mas aqui no bar, seu Fernando, tem também a carteirinha do corno. Como é essa carteirinha? Mostra aí pra mim. A carteirinha do corno é esta aqui, assim. Ó. Esta, inclusive, ela tem um espelho. Quando o camarada olha nela, já tá vendo o próprio chifre. A própria imagem dele já aparece no espelho. Né? E atrás ela tem a oração dos cornos. Quando o cara se sente meio triste, ele reza um pouquinho. Então, o senhor poderia fazer a sua oração, por favor? A oração dos cornos para você. Bar dos Cornos oferece. Oração dos Cornos. Meu Deus, faça com que eu não seja corno. Se eu for, que não sinta. Se eu sentir, que não saiba. Se eu souber, que não acredite. Se eu acreditar, que não veja. E se eu ver, que me conforme. Amém. Dá um close. E você veio me contar desta paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você se encontre. Saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero. Você me ensinou milhões de coisas. Ter um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você se encontre. Saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Ter um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Feliz.